Você, mulher virtuosa e vitoriosa dessa quarta-feira. Gratidão por mais um dia, gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Sim, gente, já iniciei fazendo algumas coisinhas que nem vocês viram. E tá um dia lindo aqui no sul, tá começando a esquentar. Lembra que eu falei ontem pra vocês no último vlog? Que tava tipo uns 22 graus. Eu não sei quanto tá agora, tá gostoso. Tem um sol lindo. E tem um ventinho de leve, mas não um vento que nem tava esses dias, que bate porta, tem que deixar tudo fechado, né? Porque senão bate porta mesmo. Mas tá assim, tá um tempo maravilhoso. E parece minha estação, gente. De noite tem ficado muito gostoso. Essa noite eu dormi sem ar-condicionado, então tava bem bacana. E mas assim, tá querendo começar a esquentar. Acho que até o final de semana a gente já vai ter verãozinho novamente, né? O que eu tenho programado pra hoje? Já temos a sinfonia daqui de casa, né? Vocês sabem qual é a sinfonia daqui de casa de manhã, né? Barulho de máquina batendo, né, gente? É a música que toca aqui em casa pela manhã. É a música que toca na sua casa também. E o que que acontece? Hoje eu tenho programado a limpeza mais detalhadinha, assim, da sala, né? Mas assim, é bem mais leve, gente, do que cozinha, né? Então, assim... Eu tenho programado a limpeza um pouco mais detalhada aqui da sala, mas eu vou primeiro dar uma ajeitadinha no meu almoço e vou deixar pra fazer de tarde. Eu tava conversando com vocês no Instagram agora, então se você não me segue no Insta, eu te convido, gente, a entrar aqui no box de informação, aperta aquele botão, aquela coisinha assim, né? E aí aperta, vai ter o box de informação, né? Onde fica o meu Instagram, onde fica o meu e-mail, Facebook, sabe? Tá ali? Ali também fica o vídeo, um link em azulzinho do vídeo onde eu mostro as minhas misturinhas e como tem chegado bastante virtuosas novas. Sejam todas muito bem-vindas a essa família. Eu sempre gosto de falar desse vídeo, porque eu uso muita misturinha aqui em casa. Daí nem sempre nos vlogs eu paro pra mostrar a misturinha. Essa aqui é a misturinha e tal. Mas tá ali naquele vídeo. Eu explico até onde eu uso as misturinhas também. E aí fica o meu Instagram, então eu te convido a me seguir no Instagram, pode me pedir solicitação de amizade no Facebook, que eu também aceito vocês. E aí eu tava conversando com vocês que a gente tá nos últimos dias de férias das crianças, né? As crianças retornam às aulas no dia 27 de fevereiro. E então eu ainda tenho deixado as coisas pra fazer as coisas mais pesadas na parte da tarde. Né? Porque de manhã eu faço caminhada, faço tudo e eu fico bem estirada um tempo aqui com eles, assistindo alguma coisa na televisão de manhã e desenhando com o Davi, enfim, né? Eu fico um tempo aqui assim com eles, aí depois que eles voltarem às aulas, aí eu já volto com a minha rotina um pouquinho mais pesadinha na parte da manhã, né? Daí eu já inverto, né? Mas por enquanto tem sido assim.
Eu vou dar uma limpadinha nos meus sofás, mas eles não estão podre. Não estão muito podre não, gente, porque os sofás, eu pego assim mais detalhado uma vez no mês, mas às vezes durante o mês eu acabo pegando um pouquinho mais, né, vezes. Então acaba que a gente aspira praticamente todos os dias o sofá. Isso é uma coisa bacana também, então, que mantém o sofá, né, limpo. Então, assim, ele não tá muito, muito podrão mesmo. Não vai ser muito difícil. Vou limpar o sofá, vou dar uma boa limpadinha no meu tapete. Vou passar um limpa-vidros no vidro aqui da sala, né? O da cozinha tá limpo. Cortina a gente já lavou esse mês de janeiro. Não preciso lavar agora, tá limpa. Tirar pó aqui do painel, né? E aí vou limpar bem o meu piso, gente. Então não tá aquela coisa muito difícil. Agora ontem eu vou confessar pra vocês, fiquei quebradinha, né, da geladeira e do armário. Porque daí é detalhe, né, muito detalhezinho. Tira tudo pra fora, limpa, bota tudo. Mas marido chegou, abriu a geladeira e veio assim, ó. Tinha que ver a reação dele. Nossa, a geladeira tá brilhando. Dá uma boa diferença quando a gente faz faxinão, gente. Dá mesmo. Então era isso, gente. Já estendi os meus tapetes lá fora. Que mais? Estão me perguntando sobre as compras de material escolar das crianças, né? E aí eu vou comprar, gente, até o final da semana. Eu acho que é no sábado que nós vamos comprar. E semana que vem eu já mostro o vídeo das compras também dos material escolar. Amanhã, em nome de Jesus, eu pretendo fazer as compras do meu mês, que já tá faltando muita coisa aqui em casa. E aí eu fico segurando pra não ficar comprando em mercadinho, né? Não gastar dinheiro em mercadinho. Eu fico segurando mesmo pro dia que a gente vai no mercado maior. E também vou gravar pra vocês. Então, se não é inscrita no canal e gosta desses vídeos, bem, gente, de bem realidade, assim. Vlog vida real mesmo. É minha vida do meu dia a dia mesmo. Então, já te convido a se inscrever, ativar o seu sininho de notificação. E convido você também a deixar o meu like, meu joinha, né? E compartilhar os vídeos, gente. Nos Whats da vida aí, né? Pra que o canal possa chegar às 20 mil virtuosas bem rapidinho. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Vocês acreditam que eu fui reconhecida na rua aqui na minha cidade? Só que eu esqueci o nome da virtuosa agora. Depois ela me passou um messenger, né? Do Face. E ela disse, ai, eu te vi, né? Aqui, né? Na minha cidade mesmo. Mas aí fiquei com vergonha de chegar. Ah, queria tanto que ela tivesse chego pra me dar um beijo, um cheiro e a gente tirar uma foto. Mas ficou com vergonha, eu até entendo, né? Mas não precisa ter vergonha, não. Se você me reconhecer, chega, me dá um beijo, me dá um cheiro e um abraço. Ai, mas fiquei tão feliz. Então era isso, gente. A hora que eu for pegar aqui, que eu for pegar essa sala, ó, que tá bagunçadinha, não preciso nem lavar as capas de almofada que foi lavada, acho que faz uns 10 dias, né? E eu já falo pra vocês, tá? Vou só fazer meu almocinho. Hoje eu nem vou compartilhar eles com vocês, porque sobrou arroz com galinha que eu fiz ontem de noite, né? Eu repeti a comida que tinha feito meio-dia de noite, que eu sabia que marido ia querer, gente. Eu tinha certeza. E aí tá aqui, ó. Eu guardei, então tem um arroz com galinha, tem um feijão novinho. Já peguei minhas batatas doces ali. Vou cozinhar uma batata doce pra mim. Vou incrementar com os ovos, uma salada. E era isso, então. Nem vou compartilhar o nosso almoço, não. As meninas estão ali fora andando de bicicleta um pouquinho. Ali fora que eu digo aqui dentro do condomínio, gente. Meu condomínio, ele tem guardinha, tem tudo, tá? Vocês ficam preocupados. Nunca elas andam na rua, nunca, nunca. É aqui dentro do condomínio mesmo. E aí, assim que eu for ali pra sala, aí eu já levo vocês comigo. Nossa, já tô agora aqui, ó. Agora é 2 horas da tarde já, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Já é 2 horas da tarde e almoçados, né, tudo, isso aqui é do aspirador, aí já tô com o fogão limpinho, também já higienizei o lixinho, né, levei lixo lá pra rua, aí aqui tá tudo limpinho, graças a Deus, né, os armários limpos por conta de ontem, tô aqui, ó, só já tem sujeira no chão, ó, com meu aspirador, e eu vou, a primeira coisa, gente, ó, tô com tudo levantado aqui, minha escovinha, já vou mostrar pra vocês, tudo levantado, vou tirar lá agora as almofadas dali, né, porque tá limpa, e eu vou começar pelo tapete aqui na sala, gente, ó, vou aspirar, a primeira coisa que eu vou fazer é aspirar bem o tapete, hoje vai ser eu mesma que vou fazer, né, as meninas nem estão aqui dentro de casa, e eu vou aspirar bem, bem, bem o tapete, aí eu já vou passar a misturinha que eu vou mostrar pra vocês nele, vou vindo com a escova, por que que eu vou ter que fazer eles primeiro, gente, porque eu quero dar uma limpada no meu ventilador, né? Que ele tá sujo. Ó,
Tá bem sujo, tá vendo ali as hélices dele? No verão, e criou até teia de aranha ali, ó. Porque fica com a janela aberta até muito tarde, aí entra bichinho, né? E no verão a gente usa muito, né? Esse meu ventilador, ele é simplesmente maravilhoso. Fica embaixo dele, capaz de dar até friozinho, gente, de tão, tão bom que ele é. E a gente usa todos os dias, que hoje tá fresquinho e não tá ligado. Mas aí eu tenho que limpar ele, tá vendo? E aí cai muita sujeira, né? Então não adianta. Então primeiro eu vou fazer isso no tapete, vou tirar ele daqui, vou colocar lá fora. E aí eu limpo o ventilador e aí só depois eu posso aspirar o tapete, o sofás e posso limpar aqui. Porque daí já caiu tudo que é sujeira pra cá, entenderam? Assim que eu vou fazer, gente. E eu botei tudo bem a olho aqui, mas eu já mostrei pra vocês. Geralmente eu uso 50 ml de cada um. Mas eu coloquei bem a olho aqui o detergente, ó, de coco. Eu coloquei também o vinagre, coloquei álcool pra secar rapidinho, né? E coloquei coala porque eu já quero que fique cheirinho. E assim também já tiro o cheirinho do vinagre, apesar que o vinagre evapora, o cheiro não fica, tá? Mas se eu tivesse bicarbonato, que já acabou, eu colocaria bicarbonato aqui, porque ajuda a limpar muito. Mas é que eu tô sem, eu não quero deixar pra fazer isso depois que eu fizer as compras, eu já quero fazer antes, então não tem problema. Eu vou fazer com essa misturinha mesmo. Primeiro eu vou aspirar lá. Aí depois eu vou vir com essa misturinha, tenho uma escovinha que eu só uso pro tapete e pro sofás, né? Que é essa aqui, ó. E esse tapete, gente, eu mando lavar quando vez ou outra, mas eu demoro bastante. Quando o Ricardo manda lavar tipo lava jato, coisa assim que vai lavar o carro. Pois é, e aqui tem vários, aí eles lavam tapete, mas eu demoro bastante porque eu vou conservando bastante ele assim. Tá? Então, primeiro eu vou aspirar, depois eu venho, gente, com essa misturinha. Deixa eu pegar o meu amigo de todas as horas aqui, que eu uso todos os dias, que eu amo, e mostrar pra vocês. Tem uma dúvida de uma de vocês, de uma virtuosa querida, que perguntou se ele fica firmezinho porque tem algum suporte. Não, tá, gente? Ele só tem rodinha. Então, eu carrego ele assim mesmo, porque ele vem rodinha, tá? Ele é da Electrolux. Ó, é esse aqui. Ó, tá vendo? Ele é daquele que você troca o saquinho dele, tá? Já tá até na hora de trocar, por isso que eu não vou abrir pra vocês que vai cair um monte de sujeira pra cá. O saquinho dele é aquele de papelãozinho e aí ele é refil, né? Você vai trocando o refil. Eu vou comprar agora, amanhã no Big, quando eu for, ou hoje. Hoje ou amanhã eu vou no Walmart e daí eu vou trocar. Eu compro lá, geralmente, o saquinho dele, tá? E aí você tira o saquinho e pode aspirar água também, tá? Então ele é daquele que aspira água. Eu simplesmente amo, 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 amo ele. Ele vem aquele pequenininho que vocês vêm aspirando o tapete e o sofás. E vem o maior, né? Que entra embaixo de tudo, pega todos os canos. O cano dele é muito longo, então dá pra tirar. Eu aspiro. As teias de aranha, tudo, nada com vassoura, tudo com ele. Então, eu simplesmente amo meu robozinho, eu chamo ele de robozinho, né? Aí vocês até disseram, Van, por que não compra aquele outro, né? Que tá todo mundo comprando agora. Mas é que mais uma coisa, né, gente? Eu não me importo de montar ele, desmontar e usar todos os dias. Ele é bem barulhentinho, mas eu não me importo não, porque a eficiência dele é muito, muito boa. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because make me move.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away. Eu já liguei o ventilador, que já tá limpo, graças a Deus, pra ajudar e secando. Enfim, não tava muito, muito sujo, mas tinha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês a sujeira. Eu fui passando a escovinha e fui passando esse paninho aqui, né? Então, tá encardidinho, né? Ficou, ó, a diferença, ó. Esse é o branco e essa é a sujeira que saiu do sofá. E aí ainda tá secando, mas hoje tem bastante sol, tem ventinho. Logo, logo já vai ficar seco. E já limpei painel, né, deixei cheirosinho, aproveitei e limpei porta, limpei aquele quadrinho que fica ali no meu olho mágico, né, limpei lá a caixinha de luz também, então tá tudo limpo, de verdade, gente. Aí aspirei, aí agora eu tô aqui com a vassoura, o balde, vou pegar o meu sequito e vou limpando só com o minuano, tá? Vou passando minuano, né, mas é o detergente de coco. Vou passando o detergente de coco, vou tirando com o sequito e depois... Aí depois, pra finalizar, eu vou colocar umas gotinhas de koala no chão, gente, com um pouquinho de álcool para brilho, e vai ser isso o meu piso, tá? Daqui a pouco já fica tudo organizadinho. Aí eu já vou passar também um sequito no restante da casa. I know I'm not always strong. And I've been counting days to get away. Virtuosas, temos já a sala faxinada com detalhes nessa quarta-feira. Eu queria que vocês pudessem sentir o cheiro que tá essa casa, gente. Estão me perguntando qual koala eu tô usando, né? E o koala que eu tô usando, que faz toda a diferença nas misturinhas, na limpeza, quando a gente quer caprichar no cheiro, é esse aqui. Eu tô usando o de talco, mas eu também amo o de lavanda, tá? Nossa, gente, ele é muito, muito, muito bom, muito cheiroso.
Então, ó, ficou limpinho. Já secou os meus sofás, porque tá um vento bem fortinho. Daqui a pouco eu até vou meio que dar uma fechadinha assim, na janela, só um pouquinho, pra também não entrar poeira aqui pra dentro, né? Então já secou, tá bem sequinho, bem seco já mesmo, ó. Aí já até coloquei as almofadas. O tapete super limpo também. Vale super a pena a gente fazer essas misturinhas e vez ou outra. Assim, tapete e sofá, o bom é de 15 em 15 dias, né? Não uma vez no mês. Quando não dá, a gente vai uma vez no mês. Mas de 15 em 15 dias, a gente não acumula muita sujeira no sofá e no tapete, sabe? É bom. Ó, aí ficou tudo limpo. Já tá nublando lá fora. Ó, aqui também. Aí eu, a mesma coisa, lavei tudo com detergente de coco. Olha o brilho, gente, do chão. Olha o brilho. Já secou, não tá molhado. É só brilho mesmo, ó. Vim com detergente de coco, esfreguei bem, retirei com o sequito. E depois vim com aquele meu mop. Aquele mop baratinho que eu já mostrei pra vocês. E com coala e álcool. Então o álcool ele seca rápido e ajuda a dar brilho, ó. Detergente de coco dá muito brilho também, né? Ó. E aí pra cá tá tudo direitinho, gente. Só que tá um cheirinho muito gostoso de coala por tudo, assim. Aí eu tô com 5% de bateria, eu tava tentando dar uma carregada pra vocês. Aqui no quarto das crianças também tá tudo tranquilo, ó. Também fiz a mesma coisa no chão, mesma coisa. Então tá tudo aberto, tudo tranquilo pra cá também. As meninas não estão aqui, né? E aqui eu já fiz uma manutenção, gente, no banheiro também. Ó, dei uma manutenção no banheiro. Tá prontinho. Que delícia, né, gente? Coisa assim, tudo limpinho. Eu amo essa sensação mesmo. E aí acaba que hoje eu nem me cansei muito mesmo, porque, que nem eu disse pra vocês, a gente não pegou detalhezinhos, coisinha que desmonta, que nem geladeira, que nem armário, que tira tudo pra fora, né? É mais fácil. Apesar que sofá dá uma cansadinha no braço ali, né? A gente fica assim, faz uma malhação no braço, né? Mas em compensação, ó. Nossa, que cheiro bom. Pena que pelo celular, né? Pelas câmeras não dá para passar cheiro. Mas eu sei que a casinha de vocês também deve estar bem cheirosa, né? A gente fazendo tudo com amor por dia. Ai, Van, eu recebo muito, muito de vocês. Van, eu não consigo. Van, eu me canso muito rápido. Porque quem sabe você quer fazer tudo num dia só, né? Então, assim, até colocar tudo nos eixos mesmo é mais cansativo. Mas depois, gente, a gente vai para as manutenções, entendeu? Vai fazendo a manutenção todo dia um pouquinho, não cansa assim, não dá, não chega a dar essa exaustão, esse cansaço tão forte, né? Então, todos os dias um pouquinho, uma vez no mês, pega uma semana para pegar por partes a casa. Gente, super recomendo, porque fica mais fácil e a gente tá sempre com a casa cheirosa, né? Por exemplo, agora é 4 horas da tarde, já tô com tudo pronto, né? Posso agora curtir um pouquinho, ou ler um livro, ou assistir alguma coisa que eu queira assistir na televisão, né? Até a hora de fazer o cafezinho da tarde e tudo mais, entenderam? Então é mais fácil, porque a gente também tem que ter momentos nossos, né? Não tá nem precisando de ventilador, até já desliguei o ventilador. Uma porque já secou, né? E outra porque tá tendo bastante vento. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Virtuosas, quase 7 horas da noite agora. É 20 para 7, na verdade. Fomos no primeiro. Dois mercados. Que as coisas, ó, tá vendo? Passamos em dois mercados. Voltamos e daqui a pouco vou pro terceiro mercado, né? Vocês sabem que eu faço. Vou em três, quatro mercados. Mas dessa vez vai ser três, eu creio. E aí eu vou terminando esse vlog por aqui, gente. Tá ali, ó. Ah! Marido tá aqui. Olá, povo, tudo bem? E as meninas já estão vindo. Então era isso, gente. Tá bom? Vou encerrando esse vlog por aqui. Um ultra mega power beijo. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Espero que tenham gostado de passar mais um dia comigo. Beijo, tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e tchau! Tchau!